Salve, gente, boa tarde. Imagens ao vivo do Alzirão, Estádio Municipal Alziro de Almeida, na cidade de Itaboraí, que recebe um bom público para os seus 900 lugares para essa primeira partida da quarta divisão do Campeonato Carioca, Série C, que coloca frente a frente, e você vai acompanhar aqui na transmissão da TV Ferge, Atlético Carioca e Brasileirinho. Atlético Carioca, Esporte Clube Atlético Carioca e IQSL Brasileirinho, Clube Social, que fazem sua primeira participação no Campeonato Carioca hoje. E hoje também com uma estreia que vai além da estreia das duas equipes. A estreia de Túlio Maravilha, 49 anos, jogador que já passou por 30 clubes. Esse é o 31º na conta dele. E sobre esse e outros assuntos a respeito dessa partida, outros detalhes, o João Oliveira vai de dentro do gramado do Alzirão nos trazer mais informações. Oi, João, boa tarde para você. Muito boa tarde, Eduardo. Boa tarde, você ligado aqui na TV Ferge, Campeonato Carioca da Série C. O time já no gramado, daqui a pouquinho a gente trazendo o registro do Túlio Maravilha, o grande destaque dessa partida que começa daqui a pouquinho. Muito bem, o Campeonato Carioca da Série C, a quarta divisão, esse é um jogo do Grupo D, que além de Brasileirinho e Atlético Carioca, também tem o Paduano Esporte Clube e o São José. Nessa primeira fase, a competição vai com turno e retorno dentro do grupo, os dois primeiros classificados vão para as quartas de final, depois começa o mata-mata e os dois times que chegarem à final automaticamente sobem para a Série B2. Vamos às escalações do Atlético Carioca e também do Brasileirinho. Esse é o time do técnico Jorge Ney Pires, que vai a campo com Lucas, goleiro número 1, Rodinei, Pablo, Alex e Luizinho, Lucas Costa e Júnior Santos, Geovani, Galvone, João Vitor e Túlio Maravilha. O time escalado para o início do Campeonato Carioca desta Série C. E a equipe do Brasileirinho, o treinador Wilson Diniz, escalou Jonathan Silva, Gabriel Amazonas, Carlos Vinícius, Timóteo e Thiago Santos, Vinícius Aguiar, Alan Santana, Marcos Souza, Jadson Domingues e Caíra. Jackson da Silva vai à frente com a número 9. E o Túlio já está com o João Oliveira para que ele dê essas boas-vindas a quem está acompanhando a transmissão conosco. João. Exatamente, estamos aqui com o artilheiro dos 1000 gols. Daqui a pouquinho saindo o gol da superação. É isso, Túlio. Explica pra gente. Bem-vindo aí ao Futebol Carioca mais uma vez. Bem-vindo, obrigado a você, a FEG, que apoia nosso futebol carioca, né? As primeiras, segunda, terceira, quarta divisão. E é isso mesmo. Depois do 1000º gol, o gigante está adormecido. Agora acordei e vou em busca do 1001, que é o gol superação. E daí, o céu é o limite para o Túlio Maravilha. E Túlio, a barreira da idade já foi ultrapassada, né? Muita gente falando, ah, o Túlio tá com 49 anos, vem a garotada aí, o Túlio vai e ensina como é que é a molecada. Rapaz, a hora que eu pisei aqui no gramado, comecei a aquecer, me passou um filme, achei que eu tô começando a carreira, como se eu tivesse 19, 20 anos. Então esse é o espírito que eu passei para essa molecada, é que entrar aqui como se estivesse começando a oportunidade que daqui vocês possam sair para um grande clube. Então o meu objetivo é isso, passar toda a experiência como dentro e fora de campo. E agora personalizado até na chuteira, não sei se a gente consegue pegar o detalhe aqui, ó. 1000 gols. Do 1000º gol. Então agora eu abri a saga do 1000º e vou em cima e em ritmo alucinante. Não tem onde te parar. Ok, boa sorte ao Túlio aí, estreando aqui no Atlético Carioca. Daqui a pouquinho você vê essa lenda em campo, esse artilheiro do futebol brasileiro. Artilheiro do futebol brasileiro, mais de 1000 gols. Segundo ele, vai ser o gol de número 1001. Túlio, que tem 49 anos, fez aniversário no dia 2 de junho. Quebra hoje o recorde de mais velho a atuar no Campeonato Carioca. Atualmente era esse, até este minuto, este recorde é de Adilcinho do Barra da Tijuca, que em 2017 jogou com 49 anos, 47 anos, melhor, 2 meses e 2 dias. Como ele mesmo disse, Túlio Maravilha, o gigante estava adormecido porque ele parou de jogar em 2014, defendendo o Araxá de Minas Gerais. Mas agora está de volta e você vai ver essa primeira partida do Túlio Maravilha com a camisa do Atlético Carioca. O Atlético Carioca, inclusive, que tem um uniforme bem parecido com o do Botafogo, que fez com que Túlio Maravilha fosse um nome mais do que conhecido nacionalmente. Ele passou também por Goiás, tal, mas teve o seu grande momento, indubitavelmente, com a camiseta do time do Botafogo. Está tudo pronto, o árbitro da partida é o senhor Daniel Elbert de Andrade e seus auxiliares Fábio Ramos França e Rafael de Lima Carneiro.
todos já posicionados para dar início a esta partida e também à Série C, a quarta divisão do Campeonato Carioca de Futebol. Esta é mais uma transmissão da TV Ferj para você. Já teve jogo mais cedo, está tendo jogo agora ao mesmo tempo também por outras divisões. Vocês podem e devem acompanhar tudo aqui conosco. 32 graus, céu parcialmente encoberto, a temperatura bem agradável aqui na cidade de Itaboraí para que comece o Campeonato Carioca. O time do Brasileirinho foi fundado em 2007 no bairro de Anchieta, na zona norte do Rio, ligado ao Instituto Queisa dos Santos Leopoldo. Por isso que ele se chama IQSL, Brasileirinho Clube Social. Os últimos detalhes sendo tomados, pois não, João? É, um detalhe interessante que essas duas equipes fazem aqui suas primeiras partidas oficiais, né? O Atlético Carioca também começando um jogo oficial de campeonato, também o Brasileirinho que já tentou no passado e começando agora. Ah, apita o árbitro, está começando, portanto, a vida profissional desses dois times. Brasileirinho e Atlético Carioca. Primeira bola tocada lá pelo lado direito do ataque do Atlético. Galvone tentou chegar e o Rodney vai fazendo o arremesso. Primeiro arremesso lateral, são os primeiros movimentos da partida. Bola tocada na frente buscando o Giovani. Reclamou falta, o árbitro disse que não foi. Segue a bola aqui, agora já pelo lado direito com o Gabriel Amazonas. Ele busca o lado direito aqui do ataque com o Caíra. No que tentou passar, chegou junto dele o Júnior Santos dando essa pancada para frente. Bola em arremesso lateral. Vamos ver como é que sinaliza o árbitro. Bola em posse. Segue em posse do time branco e preto do Atlético Carioca. Passa, acaba ficando na defesa, vem saindo por ali o Alan Santana. Vinícius abriu bola aqui na ponta, buscava o Caíro, o Vinícius ficou caído. Está marcada a primeira falta do jogo. Aqui pelo lado direito, ficou caído o número 8 do time do Brasileirinho, João. É, o capitão Vinícius estava por ali na jogada, tentou o passe. Chegou a concretizar esse passe, mas acabou não efetivando a vantagem nessa jogada. Falta marcada a favor do time visitante. Marcos Souza está ali posicionado com as suas chuteiras cor-de-rosa para fazer a cobrança. Levantamento, dois homens na barreira do goleiro Lucas. Autorizado pelo árbitro Daniel de Andrade. Bola passada na grande área, fica lá do lado direito, ou melhor, do lado esquerdo para o Giovani. Tenta encarar a marcação, a bola toca no defensor que vinha por ali, o Timóteo. A bola acaba saindo em escanteio. O primeiro tiro de canto em favor da equipe do Brasileirinho. Vai lá o Caíra para fazer a cobrança lá pelo lado esquerdo. Vamos ultrapassando 2 minutos nesse primeiro tempo. 0 para o time do Brasileirinho, 0 para o Atlético Carioca. Em mais uma transmissão da TV Ferj para você. Olha lá o Caíra fazendo um sinal. Essa mão erguida, essa mão esquerda, e certamente quer dizer alguma coisa. A gente já vai descobrir o que era. A toque curto. Thiago Santos. Caíra de novo. Chegou firme nele a marcação e o árbitro acabou marcando falta, João. É, a tentativa ali de jogada ensaiada quase deu errado ali, né, rapaz? A falta marcada a favor do time do Brasileirinho salvou a jogada de escanteio que ia dando num contra-ataque a favor do Atlético Carioca. Caíra, número 11. Ra, com Ra no final. Isso. Vamos assim. Falta para ser batida mais uma pelo time do Atlético, do Brasileirinho. Quase 3 desse primeiro tempo, 0 a 0. Vinícius vai fazer a cobrança. O árbitro posiciona a barreira mais uma vez com 2, 3 homens apenas. Está lá dentro o zagueiro número 3, o José Alex, muito alto. A bola foi direto pela linha de fundo, só tiro de meta, reposição de bola para o goleiro Lucas. Está só começando o jogo. Tempo bem agradável, né? Aliás, para o inverno, 32 graus é maravilhoso, né, João? Não, tempo agradável. Estava batendo um ventinho ali embaixo. Agora a gente fazendo a reportagem no campo. Tá bem agradável mesmo para a prática do futebol aí. De manhã estava pior aqui. A gente fez um jogo entre o Atlético do Rio e o Campo Grande. Estava bem complicado. Tentativa de passe aqui pelo lado esquerdo. Tentou abrir a bola o Carlos Vinícius, ela correu demais, foi arremesso, já batido. Esse é o Gabriel Amazonas. Tentou o passe, a bola acabou ficando
para o Jadson. Tenta o time do Atlético, o Giovani vinha por ali. Bola acabou desviada em arremesso lateral, já batida pelo Luizinho. Seu número 5 é o Júnior Santos. Ele tenta o passe na frente com o Galvone. Acabou ficando na defesa, voltou para o Vitor, João Vitor. Em cima dele o Júnior Aguiar, liga no contra-ataque. Lá o Jadson. Jadson está aqui no meio. Arremesso lateral. O árbitro acabou marcando falta. Só arremesso. Sim, marcou falta. Bola no chão para a equipe do Atlético Carioca. Esse é o começo do campeonato da quarta divisão. Série C do Campeonato Carioca para você aqui na transmissão da TV Ferge. Ao vivo de Itaboraí. Estreia do Túlio Maravilha, que até agora não tocou na bola, mas ele é assim mesmo, né? Tá, primeiro que tá com 49 anos. E uma hora essa bola vai chegar pra ele, né, João? É, e se chegar em condições de fazer gol, tá valendo 100zinho. R$100 pra quem deu o passe pra ele ou quem sofreu o pênalti que ele venha a fazer o gol. É a promessa dele pros companheiros e motivação extra, né? É, o gol de número 1001 na contagem do Túlio. Talvez na sua não seja, mas na dele é. 0-0. Bola tocada lá pelo lado direito da defesa do time do Atlético Carioca. Esse é o José Alex. Aliás, o Pablo. Boa bola aqui pelo lado esquerdo. Tentativa com o Galvone. Chegou firme por ali nele o Gabriel Amazonas. O árbitro acabou marcando falta. Vai chamar o Gabriel para o cantão. Não quero mais. Chega disso. Na próxima, amarelo. Árbitro da partida, Daniel Elbert de Andrade, João. É, tá caído por ali ainda o Galvone, vai se preparando para levantar. Falta dura por ali. O pessoal pediu cartão amarelo, mas ficou só naquela advertência verbal, né? 6 minutos do primeiro tempo, 0 para o time do Atlético Carioca, 0 para o Brasileirinho também. Agora pode ser que chegue a primeira bola para o Túlio Maravilha, hein? Vai ser levantada essa bola aqui pelo lado esquerdo. O árbitro vai posicionando ali o Caiá. Caiá. A gente chega num acordo. Dois homens na barreira do time de branco. Vai ser feita a cobrança. Demora-se demais a cobrança. O time do Atlético Carioca. Olha a bola erguida. Saiu o Jonatas dando um tapa nela. Voltou no rebate a primeira finalização. Foi o João Vitor que deu uma pancada nela de perna direita. Reveja na repetição. Tirou para cima o goleiro. Pegou bem o Jonatas e bateu bem de primeira. A bola foi embora, passou perto, João. Passou perto, pegou ele em cheio nessa bola, né? Esse rebote é sempre muito perigoso para o meio da área. Tava bem posicionado ali o João Vitor. Bola passou pertinho, lado direito do goleiro do Brasileirinho. Assustou. Jonatas repôs essa bola em jogo. E o árbitro está dando falta no campo de ataque para o time do Brasileirinho. Bastante gente no estádio, gente lá na porta, gente entrando. Daqui a pouco a gente vai mostrar a falta batida. Olha a bola do lado esquerdo, perigosa, passou. Chega lá com o Jackson. Aliás, quem vinha por ali era o Thiago Santos. A bola acabou tocando nele e saindo em tiro de meta. Só a reposição de bola para o goleiro Lucas. Mas eu dizia, o estádio com bastante gente e essas cadeiras azuis, que daqui a pouco você vai ver na nossa imagem, tem um detalhe bem interessante. Elas vieram, são 900 cadeiras que havia aqui no estádio, que vieram todas do Maracanã, essas cadeiras aí. O antigo Maracanã, aquele até 2010, né, antes das obras para a Copa de 2014. Pode completar. Esses assentos, essas cadeiras, alimentaram vários dos estádios do interior e do subúrbio da cidade do Rio de Janeiro. Inclusive o placar foi para o estádio de Edson Passos. Uma parte do placar, né? O estádio do América. O desmonte do Maracanã, que acabou trazendo pelo menos esse benefício. Hoje em dia, eu sou daqueles que acha que hoje em dia não é mais o Maracanã, só tem o mesmo nome. Mas enfim, tá lá. Olha o Túlio recebendo essa bola do lado direito, marcado de perto ali pelo Alan Santana. O passe veio para trás. Chegou o Thiago Santos fazendo o corte. Mas foi a primeira bola que levantou a torcida, porque foi pro Túlio Maravilha. Lá pelo lado direito vem o Marcos Souza. Ali vem
o Júnior. Boa bola aí, em posição para o Túlio. De primeiro, o Giovani toca nela. Sobra aqui pelo lado esquerdo para a chegada do Galvone. Bom passe no meio. Caiu dentro da grande área, o Arthur manda seguir. Chegada dali do Giovani. Tá valendo sem esse pênaltizinho, então já é o segundo que cai ali, né, para gerar um pênalti de repente, por que não? Pênalti conta como assistência? Conta como assistência. Tá na regra, no acordo, não? No acordo do Túlio aí. Que maravilha, hein? Desde o Vila Nova ele tem essa característica, mantendo aqui no Atlético Carioca também. Vem lá pelo lado esquerdo do time do Brasileirinho. O Thiago, olha a falta por baixo, acho que vai sair o primeiro amarelo do jogo, hein, João? É, a camisa número 2, o Rodney, da equipe do Atlético Carioca, chegou ali duro para cima do jogador do Brasileirinho. Acabou tomando o primeiro cartão do jogo, o primeiro cartão para o time da casa aqui, o Atlético Carioca, que manda suas partidas aqui no Alzirão, em Itaboraí. Aos 10 minutos desse primeiro tempo, 0 para o Atlético Carioca, 0 para o Brasileirinho, que tem essa chance de levantar a bola na área do goleiro Lucas. Vamos ver quem está posicionando por ali, acho que é o Alan. Não, o Vinícius. Ele que sempre faz os levantamentos ali, o número 8 do time. O número 8 do time do Brasileirinho é o Vinícius. Pé direito, ele levanta essa bola. Olha, toque de cabeça, o desvio foi da defesa. Escanteio aqui do lado direito. Agora quem vai chegando é o Gabriel Amazonas para fazer o levantamento quando temos quase 11 desse primeiro tempo. Tá bom o jogo até agora, né? Tá pegando. Tá, jogo movimentado, né? Tanto os duas equipes buscando o ataque. O Atlético Carioca um pouco mais, né? Agora o escanteio ali já prontinho, o Amazonas, para fazer a cobrança. Ele recoloca a bola ali em posição, acompanhado pelo quarto árbitro, Leandro Oliveira dos Santos. Bola no comando. Tira o Atlético Carioca. Tentativa de contra-ataque acaba ficando nos pés do José Alex, ou melhor, do Timóteo, que voltava por ali. Bola erguida. Saiu depois. Jackson Silva vinha em direção do Lucas, mas o Lucas foi firme para a bola e não deu rebote para o ataque do Brasileirinho. Timóteo tira de cabeça. Essa bola fica no meio com o Vinícius. Um pouco mais atrás, esse é o Carlos Vinícius. Thiago Santos. Alan Santana. Timóteo. Bola tocou no zagueiro do time do Atlético. Aliás, tocou no volante do time do Atlético. Caíram dois para o chão. Dava para escolher a falta. Ou dava a cama de gato ou dava um empurrão. Preferiu o árbitro da falta da defesa. Falta da defesa, o Vinícius chegou ali atropelando. Camisa 10 do Atlético Carioca, o Giovani. Falta marcada a favor do time da casa. Temos 12 minutos desse primeiro tempo. 0 para o Atlético Carioca, 0 para o Brasileirinho. Essa é mais uma transmissão da TV Ferge para você. Cariocão na sua quarta divisão, Série C. Luizinho bate curto. Bola vem aqui na esquerda para o Giovani, o levantamento. Sobe de cabeça, tira por ali na segunda bola. O Carlos Vinícius. João Vitor, bom drible. Ergue essa bola no comando. É o Giovani, número 10? Não. Quem vinha por ali era o 7. Olha a bola sobrando. Fica na mão do goleiro Jonathan Silva. Repare. Foi a melhor chance de gol até agora do time. Aliás, das duas equipes. Acabou o Galvone batendo nas mãos do goleiro do time do Brasileirinho. João Vitor faz um belo drible. É o segundo bom drible dele no jogo. Abre espaço aqui para o Júnior Santos. Lá na direita para o Giovani. Bola corre mais do que ele. É só arremesso lateral. Vai chegando. O time da casa vai aproveitando os espaços um pouquinho melhor do que o Brasileirinho, que tem mais posse de bola até agora, João. É, exatamente, é mais perigoso, né, o time do Atlético Carioca quando chega ali no terço final de campo, incomoda mais a zaga adversária e culminou aqui na última finalização ali com mais perigo
chegada do Galvone, ganhou na força e na técnica. Conseguiu um bom remate ali. O Túlio estava no segundo pau, esperando um rebote, esperando a bola cruzada por ali. É, toca pouco na bola, mas se posiciona muito bem. Isso aí não se esquece, não se perde, né? 49 anos, amigo. 49 anos numa lua dessa não é fácil, não. Ainda que esteja bem agradável para jogar futebol, uns 49 anos pesam. E só tem sombra aqui na frente, ó. O resto do campo está todo molhado de sol. Só para o nosso câmera ali privilegiado, né, mano? É um privilégio. Vai saindo o time do Brasileirinho. Timóteo mete essa bola aqui na frente. A tentativa era com o Gabriel Amazonas. Acaba ficando para o Lucas. Faz a defesa. Pablo. Passou pelo Luizinho e foi embora. Arremesso aqui do lado direito. Agora o Gabriel teve que voltar tudo. Já tinha voltado para fazer a cobertura. Volta para fazer o arremesso. Caiá. Tentava o passe na frente para o Jackson. Acaba voltando ainda em rebote para o time de branco. Olha o bom passe. Foi bem na bola o José Alex. Acabou até com dor no rosto ali, porque a bola acabou batendo de frente para ele. Arremesso lateral lá pelo lado direito para o time do Atlético. É o começo do jogo ainda, de certa maneira. Temos 15 minutos, ainda temos muito para rolar. Temos muito para esperar a bola chegar no Túlio Maravilha. Aliás, será que ele deu alguma declaração com relação ao preparo físico dele? Ele que jogou uma hora no amistoso último antes dessa estreia no Campeonato Carioca, né? É, o Túlio chegou aqui no Rio de Janeiro há 4 dias dessa partida, né? Menos de uma semana dessa estreia dele pelo Atlético Carioca. Mas, segundo ele, vinha treinando, fazendo treinamento funcional em Goiânia, lá em academia. E para se colocar em forma, fez um amistoso aqui, né, com o Atlético Carioca, acabou sendo derrotado. Mas para ele, jogo é jogo, treino é treino. E aqui a expectativa dele é de uma vitória nessa estreia do Atlético Carioca. É, na quinta-feira em São Gonçalo, o time do Atlético jogou contra o Bela Vista e perdeu por 4-0. Sai aqui no campo de defesa o João Vitor. Pede ajuda, pede apoio. A bola acabou sendo tocada para o Luizinho, correu. Foi embora e para o Brasileirinho. Bem frente ao banco de reservas do Brasileirinho. Caia foi bem de costas para o lance, subiu. Deu uma bicicleta buscando na frente a chegada do Jackson, antes dele o Lucas. Tem espaço ali no meio o Giovani. Boa bola para ele de novo. Vem levantamento na área, veio por baixo. Buscava o Túlio lá dentro. Antes dele chegou o Carlos Vinícius. Agora contra-ataque do time de branco. Boa bola para o Caiá. Invadiu o pé direito, bateu, defendeu o goleiro. Foi bem o Lucas. Bola perigosa, João. Bola perigosa, um grande lançamento ali. Domínio bem feito do Caiá também. Na batida o goleiro quase se atrapalhou ali. Tentou encaixar essa bola, não dava. Acabou cedendo o escanteio a favor do time visitante brasileirinho. Mais um tiro de canto aqui pelo lado direito. Gabriel Amazonas vai fazer o levantamento, é sempre ele. Olha o Lucas, soltou essa bola, perigoso. Quem que chega no rebote? Fica de novo para o time do Brasileirinho. Quem virou por ali foi o Vinícius de Aguiar. A bola subiu demais. E é só tiro de meta. Quase 18 desse primeiro tempo, 0 para o time do Atlético Carioca, 0 para o time do Brasileirinho. Alguém te chamando mais atenção? Algum time ou algum jogador que te chama mais atenção nesse momento, João? Me chama atenção o jogo franco, né? O jogo, as duas equipes buscando o gol. Brasileirinho, claro, jogando fora de casa, adota uma postura um pouco mais encaixada ali na marcação, esperando um pouquinho mais. Porém, quando sai com muita velocidade e gera perigo para a zaga adversária lá na frente. Jogo franco, as duas equipes buscando o gol. Olha a bola tramada na frente para o Túlio. Na primeira que ele armou para bater, chegou junto com ele de novo o Carlos Vinícius, hein? Esse rebote está para o Alan Santana. Tentar ligar o contra-ataque da equipe do Brasileirinho. Caiá. Passou para o câmera-ataque no que tentou o passe para o Amazonas. O árbitro acabou parando o lance. Preferiu deixar o lance correr. Verificar que não houve a vantagem para o time do Brasileirinho. Então marcaram a falta
que vai ser batida pelo Vinícius, o capitão da equipe. Gabriel Amazonas. Cairá. Foi bem nele a marcação do Luizinho. Olha o Vinícius. Ganha mais um escanteio. Mesmo jogando mais encaixado, a impressão que dá é que o time do Brasileirinho tem mais posse de bola nesse instante. É, tem mais tramas ofensivas na frente. Time é interessante de acompanhar, né? Um nível bacana para essa série. Olha a bola erguida na área, subiu ali o Lucas. Tapa na bola, ela sobra no meio. Boa chegada do Thiago Santos. Esse que vem por aqui é o Timóteo. Curtiu uma de ponta e ganhou mais um canto. Mais um escanteio. O árbitro está fazendo o sinal aos 20 minutos para que haja aquela paralisação para hidratação dos jogadores. Aliás, vale. É necessário. 20 minutos nesse primeiro tempo. 0 para o time do Atlético Carioca, 0 para o time do Brasileirinho. Está gostando? Estou gostando. A gente acompanhou o jogo mais cedo aqui e essa partida de agora, o nível técnico é bem superior. É surpreendente até para o que a gente teve pela manhã aqui entre Canto do Rio e Campo Grande. Foi um jogo animado, um jogo disputado, mas tecnicamente não foi uma boa partida. Hoje aqui a gente vê o Brasileirinho, quando tem a bola, é muito perigoso. Troca passes ali, envolve a zaga do Atlético Carioca, que tenta fazer valer aqui o mando de campo, mas até agora a gente tem um jogo bem equilibrado, né? As duas equipes, como eu falei antes, buscando gol, não tem ninguém se fechando, retrancando tanto para buscar só o contra-ataque. Brasileirinho é uma equipe que vem surpreendendo aqui pela postura, né? Quando tem essa bola, trabalha bem dos dois lados e incomoda bastante a defesa do Atlético Carioca, que, por outro lado, com a referência do Túlio lá na frente, mesmo ele ficando mais paradão, trabalha bem com o João Vitor, com a chegada do Giovani também, do Galvani, jogadores que são bem efetivos nesse ataque do Atlético Carioca. O Túlio fica ali na dele, né, esperando para ver se uma bola sobra, uma bola em condições, quase aconteceu ali agora há pouco. Ele chegou a dominar quando preparava o corpo para arrematar para o gol. Chegou o zagueiro para fazer o corte e tá na dele ali, só esperando um lance em que a bola sobra para ele poder finalizar, que sempre foi a grande especialidade do Túlio Maravilha. Acho que não faltará oportunidade. Talvez está se adaptando. Chegou há 4 dias, como você falou, né? Não tem nenhuma espécie de conhecimento mais profundo dos seus colegas, onde eles gostam de se posicionar. Já percebeu, como nós, que o Giovani bate muito bem na bola, que o Galvani, número 7, também bate muito bem, sai em velocidade. Já ele vai estar encontrando espaço para atuar. E acabei de comer um mosquito aqui. Rapaz, não pode dar mole, não. Por favor. Enquanto eu tomo uma água, você continua. O mosquito de Itaboraí é um mosquito que está, né, arrumado ali. O tempo técnico acontecendo nesse momento. Um detalhe, não sei se a nossa câmera consegue pegar. Ainda bem que não foi um passarinho. O prédio vizinho ali atrás do gol da direita. Rapaz. Tem torcida aqui, tem torcida na vizinhança também. Tem gente na cobertura lá pegando sol. Lá é uma beleza. É, camarote ali, rapaz. Ali atrás, daqui a pouco a gente vai tentar mostrar. Arquibancada, tribuna e camarote. Dá pra assistir jogo de sunga, não é pra todo mundo, não. Não é todo camarote que permite, né? Se você for ao Maracanã disso, olha lá. Essa é na janela. Olha lá, na janela, tal, delícia. E lá mais pra cima tem gente de sunga. Faço questão de pegar e compartilhar essa imagem, não, mas... Não. Se der... Pelo inusitado, vamos ficar por aí. Olha lá. Olha lá, que beleza. Ah, que maravilha. O Maracanã não pode ir desse jeito. Não, ainda bem, né? Dessas coisas também. Muito bem, vamos recuperar ao que interessa realmente. Tem escanteio pelo lado direito. O Gabriel Amazonas. Tivemos ali 3 minutos de paralisação para reidratação dos jogadores. Autoriza Daniel Elbert de Andrade. Saiu o goleiro Lucas, saiu mal. Completa bem ali a defesa com o José Alex. Firme de cabeça o Carlos Vinícius. Está viva essa bola no meio do campo agora.
O Gabriel Amazonas bota um pouco no chão, tenta dar velocidade. Partiu pelo primeiro, mas acabou ficando a marcação do Júnior Santos. Esse é o Giovani. Pela direita é o Rodney. Ele que já tem cartão amarelo, único do jogo até agora. Júnior Santos. João Vitor. Contra o Jackson. Mais um bom drible, boa bola. Galvani. Boa bola. Mais um bom passe. Acabou sendo muito longo. Fez bem a proteção por ali o Timóteo. E a bola acabou saindo em tiro de meta. Sem pressa nenhuma, vai fazer a reposição de bola o Jonathan Silva. Goleiro da equipe do Brasileirinho, do bairro de Anchieta, na zona norte da capital do Rio. Bola dividida aqui na frente com o Caihá. É uma bela penteada na bola, hein? Tentou o cruzamento, mais um escanteio. Mais um por ali, né? O jogo do Brasileirinho acontece muito pelo lado direito, força jogadas aqui por esse flanco do gramado e as oportunidades da bola parada vão aparecendo e não estão sendo aproveitadas pela equipe visitante. É, as bolas têm sido erguidas pelo Gabriel mais ou menos no mesmo lugar, né? Um pouco abaixo da marca do pênalti, perto da linha de pequena área, e o Lucas está saindo e cortando todas. Já deu para perceber que por ali não vai dar muito certo, não. Uma bola tocada na frente pelo Timóteo. Acabou ficando para o Lucas. Ele abriu um pouco. Agora tentou abrir um pouco o cruzamento. É, mudar um pouquinho ali a batida. Ih, rapaz. Cuidado. Cuidado, Lucas. Acabou ficando no pé do Jackson, mas deu. Ainda para recuperar o time de preto e branco. Olha o Giovani. Boa bola na linha de fundo. Cruzamento para trás. Tirou meio torto. O Alan Santana pegou na orelha da bola, meteu ela lá no SAMU. Lá no SAMU. Do outro lado da rua. Exatamente. Tem um pochinho, SAMU ali, foi parar lá. Tratar bem da bola lá, porque ela, né, deu uma gritada nessa. Escanteio. Alguém tem que ir lá bater. Vai o Galvone. Todo mundo dentro da área esperando a batida de escanteio. Alguém tem que, né, se dispor. É o Galvone que vem por ali. Corridos, quase 27. Bola erguida na área no segundo pau. Olha o rebote, pegou errado o João Vitor. Olha o Jackson. Jackson da Silva acabou disputando essa bola com o José Alex. Ele dominou. Jackson disse que foi com o ombro, mas o árbitro não concordou com ele. Está marcada a falta. Está marcada a falta, ali vai ponderando, tentando se justificar que foi com o ombro, mas de fato atropelou ali o jogador do Atlético Carioca. Ele pode ter usado o ombro, mas bateu nas costas do adversário, assim é falta. Não, né? Não. Não é só, eu joguei com o ombro, sim, mas se você atirar o amiguinho na grade, jogando nas costas dele, não faz sentido. É carga. Se fosse do outro lado, já ia direto pro SAMU. Exatamente. Então o SAMU ali já... Cuidado. A porta tá aberta, se precisar dá para correr direto. Pelo cronômetro parado, 25. Corridos, quase 28. Primeiro tempo, 0-0. Atlético Carioca e Brasileirinho. Esta é a primeira partida desses dois times na vida profissional. A gente disse de manhã, né, o Canto do Rio jogando por aqui, um time tão tradicional. Na mesma toada e no mesmo dia. Olha a bola tomada pelo time do Atlético com o Túlio. Passe para o lado, a finalização veio por ali com o Jadson. Ou melhor, com o Giovani, a bola acabou ficando reboteada ainda para o time do Atlético. Giovani de novo. A bola correu mais do que eles e foi embora. Mas eu dizia que esse contraste aqui no mesmo campo, né? Um Canto do Rio tão tradicional e esses dois times que estão começando sua vida profissional. É, exatamente. E mais cedo, o Canto do Rio e o Campo Grande, né? Outra equipe também tradicional do Rio de Janeiro. Campeão de Taça de Prata. Revelou como treinador Vanderlei Luxemburgo, entre outros que passaram por lá, jogando, Dada Maravilha, etc. E aí, duas equipes estreantes, né, no futebol profissional, nesse mesmo campo, no mesmo dia, curioso mesmo. Gabriel Amazonas e Vindes, a bola sobrando aqui para o lateral, Luizinho.
É ele de novo. Encara a marcação, tenta levar para a linha de fundo. E claro, buscar o Túlio Maravilha lá dentro. Fez bem o corte. O Cairá. Bota essa bola na frente de novo o time do Atlético Carioca. E Thiago Santos acaba dominando lá pelo lado esquerdo, metendo essa bola para fora. Arremesso e reposição de bola para o time da casa. Batida a bola ali para o número 8, que vinha o Lucas Costa. Pegou de novo ali o Thiago Santos, no instante em que a torcida do Atlético grita. Atlético, Atlético. Bom número de torcedores nesse domingo à tarde aqui em Itaboraí. Esse é o Timóteo. Chegou firme, acabou marcando falta. A diferença de tamanho dos dois jogadores é uma coisa impressionante. O menino. O pequenininho de um lado e o grandão do outro. Pequenininho aqui é o Luizinho, número 6. E o grandão é o Timóteo, número 3. Zagueiro central da equipe do Brasileirinho. Quase 28 de tempo cronometrado, tempo parado. Tem mais uma bola para ser erguida pela área. A busca de Túlio Maravilha. Claro, o time do Atlético. Olha o Luizinho. Só o Cairá na frente dele. Barreira de um só é nada, né? Nem sombra faz direito. Bate curtinho. João Vitor. Luizinho. Bom, a bola pelo lado esquerdo. E esse é o primeiro escanteio por esse lado do time do Atlético Carioca. Coisa que aconteceu tanto do outro lado em favor do Brasileirinho. É o primeiro desse lado para o Atlético Carioca. Galvone vai chegando por ali. Ele que vem de um lado, ele que vem do outro. Para fazer a cobrança em direção à área do goleiro Jonatas. Está autorizado. Bola tocada na área, subiu de cabeça, tocou tirando por ali o Gabriel. Complementou o Pablo. Ou melhor, o Carlos Vinícius. Bola vai embora em arremesso para o Atlético. Batido lá do lado direito com o Rodney. Esse é o José Alex. Passe errado. Acaba ficando essa bola com o Marcos Souza. Gabriel. Galvone contra ele, tomou. Sem falta. Olha o Túlio. João Vitor. Preso contra dois, sem falta. Agora está livre por aqui o Giovani. Luizinho. Bom, tapa na frente buscando o Galvone. A bola correu demais e foi embora. Só tiro de meta. Está tramando bem o Atlético agora. Está tramando bem e deu uma encurralada no Brasileirinho, né? Não consegue sair jogando a equipe visitante por aqui. Tem muita dificuldade nessa transição, nesse momento. O Atlético Carioca avança a marcação. Tentativa ficou por conta dessa bola longa agora, que não está dando certo. Jogo mais encaixado nesse momento do time da casa. Parece que vai ter substituição daqui a pouquinho. Já tem o número 15 aqui do Brasileirinho pronto para entrar, o Osmar. Vamos ver se tem algum problema de alguém lá no gramado. É opção técnica mesmo do treinador. É, o Osmar está por aqui, número 15. Acho que vai haver alteração já já, mas a bola tá rolando. Timóteo tirou por ali. João Vitor. Houve falta. O árbitro marcou, falta. Na intermediária, o auxiliar faz aqui o sinal para que haja substituição. Mas o Osmar está ainda conversando ali com o Wilson Diniz. Então vai seguir sem a troca nesse instante o time visitante do Brasileirinho. Quase 31 desse primeiro tempo, 0 a 0. Agora sim, vai acontecer a troca, João. É, vamos aqui observar. Vai ser o Amazonas, né? Camisa 2. Tá saindo por ali. Teve boa participação no começo, agora sendo substituído. Não me parece estar com algum problema físico, não. Realmente é a opção do Wilson Diniz. É o homem responsável pelas cobranças de escanteio. Está deixando o campo para a entrada do número 18, Osmar.
Vamos ver que posição que ele vai ocupar, não é? Olha a bola na área. Nem cruzou, nem bateu no gol. O Giovani, a bola foi direto pela linha de fundo, só reposição de bola em tiro de meta para Jonathan Silva. O Osmar já vai caindo aqui pela direita também. Pode ser que jogue um pouquinho à frente. Está um pouco mais adiantado, não é? A impressão que dá é que o Gabriel, enquanto jogava de fato como lateral, ele vai ajudar a compor do meio para frente. Se bem que está agora colado aqui na marcação do Galvone. Vem o Atlético. Esse é o Luizinho. Vem bem, invadindo a área. Olha o cruzamento, passando essa bola. Finalização ali do Giovani. Acabou saindo, sinaliza o auxiliar, que corre pelo lado de lá, o Rafael de Lima Carneiro. Escanteio. Num lance de perigo, mais um. Dá para dizer que é o segundo lance real perigo do time do Atlético nesse primeiro tempo, João. É, e nessa estava ligado ali o Carlos Vinícius, acabou cortando essa bola, impedindo que ela fosse na direção do gol, gerando esse escanteio a favor do Atlético Carioca lá pelo lado direito de ataque. Lá vai o Galvone. Autorizado. Tira o peso da bola. Ela passa por todo mundo mesmo. Menos pelo Timóteo. Com velocidade, trazendo essa bola para o Osmar. O leve Osmar. Tocou o Luizinho nela, a bola tocou no Osmar. Segundo a sinalização do auxiliar, Fábio Ramos, França. Já está batido o arremesso. Cairá. Dividida firme, opta, acabou marcando falta. Em favor do time do Atlético. Quase 34 desse primeiro tempo. 0 para o Atlético, 0 para o time do Brasileirinho. 0 para o Atlético Carioca, 0 para o Brasileirinho. Esta é uma transmissão da TV Ferdi para você. Está só começando a quartona. Série C do Campeonato Carioca. Giovani pegou muito embaixo da bola. E ela quase que foi lá no SUS de novo, João. É, outra bola na rua ali, né? Mais uma do ataque do Atlético Carioca. Tentativa ali, passou bem longe e para fora do estádio. É o Samu, fica ali atrás do Base Itaboraí, descentralizadora, está escrito na parede. Bom domínio do Vinícius. Osmar, Luizinho contra ele, a falta está marcada. Aqui na verdade é centralizadora, né? Porque você tem estádio de futebol, cemitério, Samu, igreja, batalhão, tudo pertinho aqui. É, aqui é um típico centro de cidade do interior, né? A agradável Itaboraí. Falta pro Brasileirinho. Pro Osmar. Dois jogadores na defesa, compondo a barreira do goleiro Lucas. Todo mundo lá do lado direito da defesa, esquerdo do ataque do Brasileirinho. Vamos ver se vem alguma coisa. Não, não veio nada demais. É, desperdiçou a jogada, né? O zagueirão sobe para tentar a cabeçada. Tentativa direto nas mãos do goleiro. Facilitou ali. E agora a bola pro Túlio. Tentou de calcanhar, caiu. A bola acabou ficando pro Alan Santana. Impressão que dá que se o Túlio vier aqui, vou no banheiro, o Alan Santana vai junto com ele. Sobrando essa bola no meio pro Giovani. Vai tentar ligar de novo, ofensivamente, o time do Atlético. Boa bola. Acabou adiantando demais ali a chegada do João Vitor. E agora, hein? Ficou grande também a distância. Sem brincadeira, veio por aqui o Pablo. E deu um tapa na bola, metendo para fora. Tem um jogador caído lá. O árbitro agora vai fazer a paralisação para que seja atendido o Giovani, número 10. Pelo menos a distância, João, parece que é ele. É, ele sim, tá com as mãos na cabeça ali. Acho que foi chamado o atendimento da comissão médica ali do Atlético Carioca. Chegando o médico e a maca daqui a pouquinho também. Vamos aguardar aí para saber o que houve com camisa 10 da equipe do Atlético Carioca. Um pouquinho de cansaço também no final do primeiro tempo, né? 36 minutos, 38, quase 39 corrido.
uma lua dessa, tá agradável, mas, né, tá algumas, agora algumas nuvens no céu, mas mesmo assim, é o final já do primeiro tempo. É, chegou, nem chegou a precisar da maca, tá saindo de pé mesmo, agora tem que fazer aquele procedimento, né, vai fora, tem que sair do campo e depois é autorizado a retorno. Exatamente. Vai conversando com o médico. Saindo por ali o Giovani. Aproveita para tomar um pouquinho de água. Se recuperando aos poucos o número 10 do time do Atlético Carioca. Atlético Carioca que começou a sua jornada no futebol, aliás, como clube. Como São Gonçalo Futebol Clube. Ele se chama Atlético Carioca desde dezembro de 2012. Tem um uniforme bem parecido com o do Botafogo. Olha o brasileirinho. Abertura de bola lá na frente pro Jadson Domingos. Invadiu, encarou a marcação, cruzou. Veio bem pro corte o José Alex. Botou o pé nela, escanteio mais um. Até perdi a conta dos escanteios que teve nesse primeiro tempo o brasileirinho. A ampla maioria deles aqui pelo lado direito, mas alguns aconteceram lá pelo lado esquerdo e não foram poucos também, João. É, bastante. A prova é que as chegadas do brasileirinho também não foram poucas, né? O time vai tentando, apesar de nos últimos minutos aí a pressão do Atlético Carioca ser muito grande, o brasileirinho vai dando as suas estocadas ali buscando gol. Osmar tá lá para fazer a cobrança. Lateral direito que entrou agora nesse final de primeiro tempo, entrou quase com 30 minutos nesse primeiro tempo. Ele não passou, né? Ele tentou erguer a bola aqui pro Timóteo e tal, com alguma dificuldade o zagueiro traz aqui para a lateral. E ganhou o escanteio de novo, já é a segunda vez que ele faz isso. Tem bom domínio, apesar do grande tamanho. Acaba ajudando para proteger ali, né? Para derrubar o rapaz ali, tirar ele no corpo, é difícil. Não, você não vai conseguir. Mais um escanteio. Olha o Osmar aí de novo. 0-0. Atlético Carioca e Brasileirinho. Direto pela linha de fundo. Como perdeu oportunidades com bola parada. E especialmente em escanteios desse primeiro tempo. O time do Brasileirinho, João. É, exatamente. Não gerou nenhuma cabeçada, nenhuma finalização mais efetiva ali ao gol do Lucas. Teve muitas chances mesmo, especialmente no escanteio, e não aproveitou nenhuma delas. Sorte do Atlético Carioca, tirou quase todas as bolas ali com muita facilidade, né? Ou o goleiro chegando, ou a zaga também fazendo corte. Caiu um para cada lado, o árbitro acabou paralisando a partida. Mas quem correu mais risco ali foi o jogador do time do Atlético Carioca, o Júnior Santos. Você acaba perdendo essa bola ali, um abraço pro Gaiteiro, meu amigo, vai ter que buscar lá dentro. Porque ia ficar de frente ali o Jadson. Ia chegar de frente. Aliás, não era o Jadson não. Quem vinha por ali era o lateral. O Thiago Santos. Marcou a falta, o árbitro da partida. Tá bravo. Aliás, é o capitão que tá ali. Tá bravo, número 8, Vinícius de Aguiar. Tá bravíssimo. Tá até com a tornozeleira na mão aqui reclamando. Porque ele não fez a falta, mas o árbitro marcou. Batida a falta para o Giovani. Boa tentativa pelo meio. Osmar veio firme, acabou marcando a falta ao árbitro. Daniel Herbel de Andrade anota a falta. Está caído ali o jogador do Atlético. E a torcida da casa faz barulho pedindo para que o Túlio bata a falta. Será? Olha lá, vem chegando o Túlio Maravilha ali. Olha ao lado do árbitro. Sai ali o cartão amarelo pro Timóteo. Zagueiro número 3. Daqui a pouco ele pode vir comentar o jogo também. Da equipe do Brasileirinho. É o segundo cartão desse primeiro tempo. O Rodney tomou pro time do Atlético Carioca. E o Timóteo acaba de tomar então o cartão amarelo pro time do Brasileirinho. Quem prepara a cobrança por ali, para tristeza da torcida, é o José Alex. Zagueiro central número 3 da equipe do Atlético. 1, 2, 3, 4 jogadores na barreira do Jonathan Silva. Jonathan que está lá sentado na base.
da trave, orientando a colocação da sua barreira. Acabam ficando só três, o Osmar acabou saindo. É pequenininho, Osmar, sai daí, vai. Vem para a bola o Zé Alex, ele bateu no pé da barreira. Tentativa de levantamento, saiu todo mundo, inclusive os atacantes. E a bola correu demais para a linha de fundo, Lucas. Vai fazer a reposição em tiro de meta. Pelo tempo corrido já temos 45, 42 no relógio parado, que tivemos a reidratação de 3 minutos. Gostou desse primeiro tempo, João? O que é que você achou? Gostei, bom primeiro tempo. O brasileirinho surpreendeu, indo para cima, buscando o ataque também. O Atlético Carioca tentando aqui mostrar que é o dono da casa, mostrar que manda. Demorou um pouquinho para se impor. E jogo bem equilibrado, bem agradável de assistir. Olha o Osmar. Tentou o passe profundo ali para a entrada do Jackson. Foi bem no quarto da defesa do Atlético. Giovani foi bem em cima do Timóteo. O Timóteo já tem cartão amarelo. Giovani só esperou ele vir. E ele veio. Meio sem freio. E ele veio. E a falta está marcada. Não dá viagem perdida o Timóteo. Né? Saiu da área, veio a caça aqui fora. Eu falei, ah, não vou ficar no meio do caminho, não. Matou a jogada ali antes que gerasse maiores perigos. E bola parada a favor do Atlético Carioca. Últimos movimentos desse primeiro tempo. Em última chance, talvez, em favor do time do Atlético. Luizinho aqui com o número 6 está posicionado. E do lado dele, aberto aqui, está o Lucas. Lá dentro, Túlio Maravilha na marca do pênalti. Entre os dois zagueiros do time do Brasileirinho. Olha a bola no segundo pau. Olha o toque de cabeça! Gol! Do Atlético Carioca! Lucas Costa, camisa número 8. Bola erguida no segundo pau, a defesa ficou parada. Reveja na repetição, ele entrou por trás dos dois zagueiros, também da cobertura do lateral esquerdo, o Thiago Santos. E com um toque de cabeça, com um pequeno movimento de cabeça, foi suficiente para botar essa bola no fundo do gol do arqueiro Jonatas. Na marca de 43 desse primeiro tempo, sai na frente o Atlético. Atlético Carioca 1, gol de Lucas Costa. 0 para o Brasileirinho, João. É, a bola parada que teve muitas vezes o Brasileirinho lá na frente para poder abrir o placar. Dessa vez sofreu com a bola parada na defesa, o levantamento de bola ali. Chegou como elemento surpresa. Lucas Costa veio de trás, nas costas da zaga adversária. Conseguiu tocar ali sutilmente, mas suficiente para fazer o gol, colocar a bola dentro da rede ali e abrir o placar para o Atlético Carioca. Saiu comemorando aqui, né, ofereceu o gol à mãe dele. 1-0 para o time da casa. E agora vem o Brasileirinho. Olha o Osmar. Tentou encarar, bateu na defesa, voltou para o Cairá. Bola fica na zaga. Está viva ela ainda, até ficar aqui no pé do Timóteo. Cairá de novo. Boa, a bola está fora de jogo. Está impedido o número 15. O Osmar, bem marcado pelo assistente que corre pelo lado de cá. O senhor Fábio Ramos França, João. É, bem marcado. O Osmar entrou com a característica parecida do Amazonas, né? Ataca Gabriel bastante, Amazonas, ali vai para cima. E o detalhe do gol do Lucas Costa, o primeiro gol da história profissional do Atlético Carioca, já está nos anais, já na história do time. Marcada mais uma falta ali no ataque. É interessante, né? Está todo mundo aqui no estádio esperando o gol do Túlio Maravilha, inclusive os zagueiros do time do Brasileirinho, né? Aí a bola passou por trás e o Lucas foi lá para fazer 1-0. Mais um minuto de acréscimo. Só mais um. Sinalizado aqui pelo Leandro Oliveira dos Santos, o árbitro assistente do Daniel Elbert de Andrade. Está caído ali o capitão da equipe de branco, o Vinícius de Aguiar. Se levantando aqui para o lado direito, reclamando de dores do pé direito. Já temos um minuto extra, hein? Deve ser o último lance desse primeiro tempo. Osmar tem a chance de jogar lá dentro.
Vamos ver o que vai fazer o time do Brasileirinho. Tá autorizado. Aliás, se demorar demais, o árbitro vai acabar o primeiro tempo, hein? Ah, não. Antes disso, uma conversa com o zagueiro, está autorizado. Olha o Osmar, ela foi direto. O Lucas saiu, deu um topa nela e o árbitro marca fora de jogo. Está marcando impedimento. Marcando impedimento ali. Dessa vez saiu bem o Lucas, né? Afastava o perigo, mas já tinha subido o pano ali, marcando impedimento. Vai terminar o primeiro tempo da partida aqui em Itaboraí, no Alzirão. Ou para o time do Atlético Carioca. 0 para o Brasileirinho. Olha o Giovani. Aqui na esquerda, bom drible do Luizinho. E o árbitro mete um ponto final nesse primeiro tempo. 1 para o Atlético Carioca, gol marcado aos 43, quase 44. 0 para o time do Brasileirinho num bom primeiro tempo, animado primeiro tempo. E agora que o sol deu uma sumida, deve ficar até mais fácil jogar no segundo, João. É, deu uma amenizada na temperatura, o sol ajudando um pouquinho, né? Agora, segundo tempo, certamente temperatura mais agradável. O jogo vai se abrir um pouquinho mais no Atlético Carioca com essa vantagem no placar. O Brasileirinho precisando buscar o empate e o Túlio querendo fazer o gol dele, né? Então, acho que tem muita coisa, são muitos ingredientes para essa segunda etapa para poder a gente ter um segundo tempo também legal, né? Tivemos um primeiro tempo bacana aqui, movimentado, as duas equipes buscando o gol. Certamente no segundo tempo a expectativa é que isso continue e até se intensifique um pouco, né? Os times vão cansando, dando mais espaço para o ataque adversário e o jogo vai ficando mais animado. Muito bem, enquanto as duas equipes vão para os vestiários, aliás as três, né? Porque a equipe de arbitragem também deve ir, nós vamos ver mais uma vez os melhores momentos desta partida em primeiro tempo. De 1 para o time do Atlético, 0 para o time do Brasileirinho, estreia na história desses dois times em termos profissionais do futebol do Rio de Janeiro. Bom, um belo primeiro tempo, como disse o João. Você vai vendo agora os primeiros lances, os lances desse primeiro tempo. Enquanto a gente também se refresca aqui um pouquinho, né, João? Também vamos tomar um pouquinho da nossa água enquanto os nossos amigos espectadores da TV FERJ vão vendo o que de melhor aconteceu nessa primeira etapa.
Muito bem, estamos de volta ao Estádio Municipal Alziro de Almeida, o Alzirão, aqui em Itaboraí, município próximo à capital do Rio de Janeiro. Tem 30 graus nesse instante. Às 4:02 da tarde desse domingo. Alzirão, que é a sede, foi sede de Itaboraí desde 1976, inclusive sendo a casa do Itaboraí no histórico vice-campeonato de 1977. Esse estádio foi reformado em 2012, passou por reformas dos vestiários, do alambrado, na irrigação, e recebeu 900 cadeiras vindas do estádio do Maracanã. Aliás, nessa época, a capacidade do estádio caiu justamente para que houvesse mais conforto. Até então eram 4 mil torcedores, agora temos 900. Um pouquinho mais até, porque algumas dessas áreas que eram cobertas por cadeiras também já foram removidas, para aumentar um pouquinho a quantidade de espectadores. Quase tudo pronto para o início deste segundo tempo. O árbitro Daniel Elbert de Andrade autoriza e está valendo a vitória parcial do Atlético Carioca para cima do Brasileirinho por 1-0. Começou a segunda etapa. Pelo que a gente vai vendo por aqui, nenhuma mudança que não aquela que já houve no primeiro tempo, né, João? É, exatamente, a gente observando por aqui, por enquanto, nenhuma alteração. Só de lado. Desce lá pelo lado direito o Vinícius de Aguiar, capitão da equipe do Brasileirinho. Agora acaba ficando com o Osmar. Osmar ou Gerson? Que agora... Daqui a pouco a gente vai ver aqui. Esse é o Cairá. Tanto Cairá que caiu, né? Tomou uma pancada por baixo, mas o árbitro disse que não houve falta. Acaba ficando essa bola atrás com o Brasileirinho. Subindo por ali, tem mudança assim, tem um número 13 em campo. Que a gente já vai checar aqui quem que é. Olha a bola saindo lá na frente para o goleiro Lucas fazer a proteção e fazer a defesa. O número 13 me parece que é zagueiro. Me ajuda aí, João, acho que é um zagueiro que está jogando aqui pelo lado direito do time do Brasileirinho. O número 13 aqui na minha lista é o Gerson. Vamos verificar direitinho. Olha a bola aqui pelo lado esquerdo. Tentativa do Brasileirinho, houve falta. O Giovani acabou segurando a descida do Vinícius e a falta está marcada pelo campo de ataque da intermediária aqui pelo lado esquerdo. Ele vai fazer a cobrança, é o número 7. Marco Souza. Ele levanta essa bola na entrada da grande área, subiu por ali o Lucas. Deu um tapa nela e tenta ligar o contra-ataque com o Giovani. Pé direito, ele busca um pouco mais à frente a chegada do Galvone. Bom drible. Por baixo chegou bem também por ali o Alan Santana. Osmar. Acabou sendo derrubado, está marcada a falta. Recuperar essa bola o time do Atlético. O contra-ataque vem aqui pelo lado direito. Rodney. Contra ele o número 10, que é o Jadson. Está valendo tudo isso aí. O árbitro disse que não tem falta. Olha a dividida. E acaba sobrando essa bola aqui para o número 9, Jackson Silva. Jadson. Ô, louco, mas esse foi firme. Olha ali com os dois pés o Lucas, o autor do gol. Tá valendo tudo isso. Olha o Jackson. Acabou saindo o Lucas, volta o Jackson, a bola tá viva. Olha o gol, a bola vai sobrando, a finalização para fora. Olha o que fez o Osmar, vamos verificar de novo na repetição.
Um bololô sobrou pro Jackson, tocou pra cá, o Osmar entrou e tocou essa bola pra fora. Quase empata o time da vizinhança, o time que veio de visitante, o Brasileirinho, no comecinho desse segundo tempo, com menos de 3 minutos e meio, João. É, exatamente, bololô na área danada ali, o goleiro se atrapalhou, nem bateu o tiro de meta agora, quase chega o gol de empate, o Brasileirinho, gol inacreditável perdido pelo jogador ali. Tentativa aqui pelo lado esquerdo, a bola enfiada para a chegada do Jadson. Bate na defesa, tira a zaga do Atlético. Começa meio que encaixotado nesse segundo tempo do Atlético. Bom drible. Lindo drible do número 10. O Jadson. Olha a bola dentro da área. O árbitro disse que não foi nada. O que é que você achou, João? Não, nada ali. O toque foi na bola. Depois alguma reclamação de recuo ali. Mas não foi intencional. Foi o toque do desarme. A bola acabou sobrando no goleiro. Segue a bola com o Brasileirinho. Só dá Brasileirinho nesses 4 primeiros minutos deste segundo tempo. Segue vencendo o time da casa, o Atlético Carioca. 1 a 0, gol aos 44 do primeiro tempo. Bateu o Thiago. Marcos Souza. Cairá. A Osmar. Cairá vai no fundo. Chegou junto com ele o número 4, o Pablo. Mais um escanteio. No momento que chegou um vendedor de sacolé aqui na cabine de imprensa. Muito bem. É, não dá pra... Quanto tá o sacolé? Só pra eu saber. É, não dá pra tomar agora. Se eu comprar agora, não, vai derreter. Então, não. Lamentavelmente, quanto perdeu... Quanto é que tá o sacolé aí, amigo? R$3. Muito obrigado. Batido escanteio, bola na área, subiu o Lucas, tirou dali. R$3 o sacolé. Não sei, talvez em outras regiões do estado esteja mais caro. Não é uma informação de utilidade pública e de ordem econômica. Escanteio mais um. Só dá Brasileirinho no começo do segundo tempo. E chegando aqui o número 15, Osmar, para fazer a cobrança. Fez a cobrança. Bola na área. Tenta por ali. O Alan Santana fazer o domínio. Olha o Osmar de novo. Leva essa bola para a linha de fundo antes dele. Chega o José Alex para fazer a cobertura. E agora deu um belo de um drible. Perigoso o lugar, mas foi consciente. E agora? Olha o contra-ataque do time do Atlético. São 4 do Atlético contra 3 da equipe do Brasileirinho. Vem chegando livre aqui pela direita. O João Vitor, a bola demorou para chegar. Perde a chance, perde a oportunidade o time do Atlético. Quando vem contra-ataque, agora o Cairá. Botou a bola na frente, olha o drible da vaca. O Arthur deixa seguir tudo isso aí. Acabou marcando falta do número 11 do time do Brasileirinho, João. É, forçou a passagem agora o Cairá. Acabou forçando a passagem ali para cima do zagueiro. Deu o drible da vaca, não conseguiu completar. O zagueirão ali fechou bem o espaço dele. Acabou sendo derrubado no lance anterior, contra-ataque inacreditável, desperdiçado pelo Atlético Carioca. Eram 4 contra 3, fora o Túlio chegando lá no comando de ataque também. Era uma chance cristalina para fazer o segundo gol e dar tranquilidade ao placar aqui para a equipe da casa. Aí o técnico do Brasileirinho, Wilson Dias, pedindo para falar menos e jogar mais, no que ele faz muito bem. 1 para o time do Atlético, 0 para o Brasileirinho. É o começo do campeonato da quartona, Série C, do Campeonato Carioca, em 2018. A primeira partida da história profissional desses dois times. Você vai assistindo aqui pela TV Ferge. Remesso lateral para o time do Atlético. Agora não tem naturalmente pressa nenhuma para fazer a reposição, porque vai vencendo desde o final desse primeiro tempo. Olha lá o arremesso lateral. O árbitro deixou seguir. A bola acabou saindo e já reposta em arremesso lateral, não em falta. Arremesso lateral para o time do Brasileirinho. Caiá. Falta nele. Vamos confirmar então aqui, João. Tivemos uma mudança no intervalo, que foi a entrada do número 13. Sim. E para nossa imensa surpresa, nos informam aqui que o número 13 aqui é o Osmar. E o número 18, que entrou no primeiro tempo, é o Gerson, que
troca a ficha para nós, veio com o nome e as camisetas trocadas. Então vamos acertar aqui. O Osmar é o zagueiro, 13. Camisa 13, entrou na vaga do Timóteo. Que tinha cartão amarelo. Exatamente. Então é o Osmar. E lá na frente, na lateral, está o Gerson. Gerson. Com a camisa 18. 18. Muito bem. Então, só para colocar os pingos nos is. A camisa 15, na realidade. O Gerson 15, vinha 15, originalmente na relação, era a camisa 18, mas ele está vestindo a 15. Daí deu-se a celeuma. Pronto. Porque eles trocaram entre eles depois da relação enviada para todo mundo. Meus jovens, lembrem-se de nós na próxima vez, tá legal? Muito obrigado. E vamos em frente. Quase 10 desse segundo tempo. 1 para o time do Atlético Carioca. 0 para o Brasileirinho. Começou apertando, mas agora, nos últimos minutos, parece que o time da casa, o time do Atlético, vai se assentando de novo. João. É, o Brasileirinho veio para cima com a mudança. Acabou liberando um pouquinho mais os jogadores da frente ali e veio para cima para tentar o gol de empate. O Atlético Carioca se assustou um pouco no início, agora vai se aprumando, se arrumando melhor no gramado e equilibrando mais as ações. Tentativa de bola tocada lá pelo lado esquerdo, acabou ficando. E olha o contra-ataque, tinha um jogador caído ali. Perdeu a oportunidade o Vinícius. Não quis jogar essa bola para fora, mas sem querer ele acabou jogando, não é? Porque fez a finalização. Está caído ali um jogador do time do Atlético. O Arthur pede a entrada da maca. Consegui ver quem é que está caído ali. Eu acho que é o autor. Parece do gol. O Lucas Costa ali, número 8. É, acho que é o Lucas, né? É, assim que o Atlético recuperou a bola, ele caiu ali puxando a perna. Provavelmente cãibra, né? É o primeiro jogo das equipes na temporada, é de se esperar que tenha algum problema de cansaço, o físico não está tão... Já pediram ali substituição, já fizeram aquele movimento ali de... Com os dedinhos assim, dos dedinhos em movimento, pedindo substituição, talvez até mais grave do que uma cãibra que estava pintando, estava aparecendo aqui à distância. O banco do Atlético Carioca já vai se movimentando, o jogador já tirando o colete por ali, o aquecimento acontecendo dos outros atletas. Que vai saindo ali de maca, então, o Lucas Costa, o autor do único gol do jogo até agora, um gol de cabeça no finalzinho do primeiro tempo. E aí o Túlio. Túlio firme, hein? 49 anos, meu amigo. Quando eu tiver 49 anos, eu tenho um pouco menos do que isso. Vou dificuldade de ficar de pé num domingo à tarde. Imagina me jogar futebol. Reposta a bola em jogo, tá valendo. Sumindo de cabeça por aqui, o Carlos Vinícius. Por ali o Marcos Souza. Esse então é o Gerson. Muito prazer, Gerson. João Vitor. Chamou a falta o Giovani, acabou marcando. Gerson vem em cima dele, a falta está marcada pelo árbitro da partida, Daniel Elbert de Andrade. Já vai se preparando aqui o banco do time do Atlético para a mudança. É o Renan, camisa 16, tomara que... Renan Antunes, isso. Tomara que a relação do Atlético esteja em ordem. A princípio, Renan Antunes, camisa 16, vai entrando na vaga do autor do gol, Lucas Costa, que saiu machucado com a camisa 8. Substituição sendo processada nesse momento. A primeira do técnico Jorge Ney Pires, ocasionada por uma contusão e não por uma escolha tática ou técnica do treinador. Já reposta a bola em jogo, desviada para fora, arremesso lateral para o time do Brasileirinho. Gerson, também corre esse rapaz, hein? É magrinho, mas corre. Aliás, bola para o Atlético, batido arremesso. Primeira participação do Renan. Girou essa bola aqui para o lado direito. João Vitor. Bola bem aqui à direita. Bem o drible, o João. Tentou, ficou no Thiago Santos. Dividiu essa bola, ela passou por cima do alambrado. Esse alambrado que você viu aí à direita.
Quase vem aqui na cabine. Quase, né? Que ela procura, meu amigo, ela procura. Batido o arremesso. Olha o João Vitor. Tentou de calcanhar, a bola acabou ficando pro capitão do outro lado, o Vinícius. Disputa, o árbitro diz que pode seguir. Júnior Santos. E agora a falta está marcada. Falta na intermediária, lado direito. Quando passamos de 14 minutos quase deste segundo tempo. O time do Atlético vai vencendo por 1 a 0 na estreia das duas equipes na Série C do Campeonato Carioca 2018. O instante que está passando aqui em frente à cabine, o Lucas carregando praticamente o seu pé esquerdo, né? Ele vai empurrando, mancando e andando lentamente. Olha o Renan. Ficou a bola para o João. Virou para Giovani, João Vitor de novo. Olha o Renan. Jogou no vizinho. Foi lá em Niterói essa bola, mas foi uma boa tentativa, uma boa trama do time, João. Foi uma boa trama, o Túlio estava se preparando para ali, se posicionando, o chute veio de fora da área, acabou passando ali sobre o alambrado e parou lá no prédio vizinho. Olha a boa jogada aqui pelo lado esquerdo do time do Brasileirinho. Bola tocada no meio, acabou chegando por ali a marcação do Alan. Thiago. Tentativa de novo do Thiago, tinha o passe ali ao lado para o Jadson Domingos. E a bola acabou saindo em mais um escanteio em favor da equipe visitante. Já batido. Jadson. Bola foi na área, tirou dali. A defesa do Atlético tira mal. Esse é Vinícius. Ele ainda domina essa bola e toca de novo para o Jadson. Fora de jogo. Impedido aqui pelo lado esquerdo, ele não observou a movimentação dos defensores do time do Atlético, que o colocaram em impedimento. Reposta essa bola no campo de ataque para o time do Atlético. Giovani. Um pouco mais atrás com o Pablo. Esse número 7 é o Galvone. Bola escapa dele e vai embora. Ali o Osmar chegou junto, arremesso lateral, vai ser batido pelo Gerson. Caiá. Esse é o número 11, que domina a bola e tenta fazer o drible, fez bem o giro para cima do Giovani. Volta a bola na esquerda para o Gerson. Na direita, melhor o passe no comando. O Jackson fica bravo, a bola escapa dele. Foi mais uma boa chegada pelo lado direito, João. É, boa chegada, ele está tentando ali, participando das jogadas. Faltou o domínio ali, né? Falta o capricho no último momento do Jackson. Ele se movimenta bastante, ganha dos zagueiros em algumas oportunidades. Mas nessa, por exemplo, faltou o domínio para poder chegar mais inteiro e finalizar, levando mais perigo ao gol do Lucas. Olha o Vinícius. Forçou a passagem, o árbitro caiu na dele, né? Achei que não foi falta, não. O árbitro acabou marcando, falta em favor da equipe de branco, da equipe do Brasileirinho. Vinícius levanta de perna direita. Lá pro Cairá, dentro da grande área. Fez ali a proteção o Luizinho, reclamando que foi puxado pela camisa. O árbitro mandou seguir o enterro. Agora caiu o Luizinho lá dentro e agora o árbitro para o jogo para que ele seja atendido. Ele reclama de câimbras. Mais um, precisa dar banana para essa turma aí, João. É, né? Como eu vinha falando, o primeiro jogo da temporada para eles, jogo oficial, né? É, vão sentir um pouquinho esse desgaste físico. Agora vai sendo atendido lá o Luizinho, aquela perna esticada para o alto, né? Movimento característico de quem está sofrendo de câimbra, para ver se fica tudo moralizado para o Luizinho. Enquanto isso, o Brasileirinho vai puxando aqui mais uma alteração. Está o 19 ali, Lucas Adriano, vamos ver. Quem sai para essa terceira alteração da equipe do Brasileirinho. Muito bem. O árbitro mandou seguir. No instante que o Lucas Adriano vai se preparando para entrar aqui. Cairá vai jogando lá de lá. Bola erguida na área, o Pablo tira. Bola acabou saindo em arremesso lateral e agora sim vai ser processada a alteração. Está saindo o número 6. Exatamente, número 62 é o Thiago Santos. Thiago Santos vai embora. Saindo para a entrada do Lucas
número 19. Lucas Adriano, 19. Última alteração na equipe visitante do Brasileirinho. Entrou aberto aqui pela esquerda o Lucas Adriano. Os dois laterais foram embora. Bola erguida na área. Para tentativa de domínio do Jadson. Acabou cortando a defesa. Volta mais uma vez o Osmar. Aliás, é o Gerson. Meteu para o Jadson dentro da área. Salve o goleiro. Ele perdeu o gol. Acabou tocando essa bola para fora. Vamos rever a repetição. O levantamento dentro da grande área. Ele esticou para fazer o domínio com o pé direito. Não conseguiu nem dominar, nem finalizar. Bem com o esquerdo. A bola acabou indo embora por cima do goleiro Lucas. E mais uma boa chegada do time do Brasileirinho. Lá vem o Brasileirinho de novo. Lucas, que acabou de entrar. Tocando curtinho para o número 7, Jadson. Bola dividida para fora e arremesso lateral. Segue com o Brasileirinho. É demais dizer que só dá o Brasileirinho no segundo tempo. Mas dá muito mais tempo de posse de bola para o time de branco que do time de preto e branco, né, João? Sim, falta, como eu falei, acho que mais capricho ali, acertar essa última jogada, o passe final, para que o atacante chegue com mais possibilidade, né, na finalização. Está sempre dividida com o goleiro, com o zagueiro ali. A zaga do Atlético Carioca acaba se portando muito bem, mas do meio para frente não consegue jogar mais, né? Não consegue sair com facilidade, transição. Pelo contrário, o Brasileirinho que vai tomando conta da partida aqui e tendo o domínio das ações nesse momento. As substituições acabaram funcionando bem. E a equipe visitante é dona do momento, dona desse segundo tempo, esses 20 minutos. Agora com a paralisação para o tempo técnico. É, agora a paralisação para o refresco, né, para dar aquela refrigerada. Sem dúvida nenhuma que os treinadores também se aproveitam desse momento para fazer os ajustes táticos necessários. Lembrando que o time do Brasileirinho não pode mais fazer nenhuma mudança. Thiago Santos saiu, o Gabriel Amazonas saiu ainda no primeiro tempo e o Timóteo também já saiu. Saíram, portanto, três jogadores, enquanto que o técnico do Atlético Carioca ainda tem duas alterações para fazer. Ele colocou apenas o Renan no lugar do Lucas Costa, autor do gol que aconteceu até agora no primeiro tempo. Na sua equipe, o técnico Jorge Ney Pires. Mas de maneira geral, né, sem olhar para placar e sem vestir camisa, um jogo bem interessante. E se tratando, né, de uma divisão de princípio do Campeonato Carioca, né? Ainda que a gente tenha o Túlio Maravilha em campo, são dois times que estão aí querendo encontrar um lugar, né? Diferentemente, como a gente falou de manhã, de Campo Grande e Canto do Rio que jogaram, as duas equipes que estão aqui estão começando as suas trajetórias, o Atlético Carioca e o Brasileirinho. Um jogo bem interessante, bem aberto, bem vistoso até, né, João? Sim, começando bem, né? Começando com coragem, com disposição e com futebol bem jogado, assim, a gente, claro que tem que entender a proporção dessa, na hora dessa análise, né? Para não cometer nenhuma injustiça. Não estamos comparando com a final da Champions, né? Exatamente, mas aqui a gente vê duas equipes bem postadas, acho que cada uma com sua ideia de futebol, que vai fazer. O Brasileirinho começou buscando mais o contra-ataque, agora vai ganhando campo com as substituições, tocando mais a bola com velocidade. O Atlético Carioca também, claro que a presença do Túlio, jogador já com a idade avançada, mesmo sendo um artilheiro que a gente conhece, toda a qualidade do Túlio, muda um pouquinho o jeito de jogar, você tem que adaptar o time para jogar com o Túlio no comando de ataque, mas é uma boa partida, primeiro tempo equilibrado, e no segundo tempo o Brasileirinho, até agora, desses 20 primeiros minutos, aparecendo mais no campo de ataque, buscando mais o gol, e falhando na hora da finalização, né, de levar perigo ao Lucas, a forçar o goleiro adversário a fazer uma grande defesa. Até agora isso não aconteceu, mas o time tem chegada, tem volume para poder. A gente vai acompanhando aí a entrada a volta dos times, no Brasileirinho já em campo. E a volta do Sol também, né? É, o Atlético voltou, Carioca. É. E o Atlético Carioca, até por esse detalhe, né, vai tendo mais o que conversar, né, nessa volta aí, porque de fato tomou uma pressão. Grande aqui do Brasileirinho. O Jonathan Silva, o goleiro do time do Brasileirinho, praticamente não tocou na bola nesse segundo tempo. A bola não chegou nele. Não chegou nele, exatamente. Já temos aí 20 minutos de jogo, né? Muito bem, vamos recomeçar a partida. Já vencidos os 3 minutos do momento de refrigeração, momento do refresco
Tempo técnico. Essa reposta a bola em lateral para a equipe do Atlético Carioca. Chegando ali, sem nenhuma pressa, o Rodney, número 2, para fazer a cobrança no seu campo de defesa. Aqui do lado do treinador do Brasileirinho, que vai aparecendo ali de verde, o Wilson Diniz. Batida essa bola, chegou por ali o Vinícius colocando para fora, de novo arremesso, e de novo quem vai fazer o movimento é o Rodney. Um dos poucos que tomou cartão nesse jogo até agora. Bola tocada ali na frente para a tentativa do João Vitor. Acaba ficando na defesa do time do Brasileirinho. Carlos Vinícius botou a mão na bola, o árbitro assim entendeu e marcou. Falta em posse, em benefício do time do Atlético. O detalhe é que desde antes da parada técnica, está ali fardamentado, arrumadinho, recebendo orientações. Ali o camisa 15 do Atlético Carioca, o Matheus Fidelis, até agora não entrou. Mas se orientação não vai faltar para ele, porque ele está prontinho, já tem algum tempo ali, pelo menos em 5 minutos, já se preparando para entrar. Ó o Giovani. Fez a cobrança na entrada da grande área, ou melhor, da pequena área, sem nenhuma dificuldade para o Jonatas Silva. Ele abre a bola errado. Volta mais uma vez por ali o número 6, que é o Luizinho. Veio por baixo o Gerson e acabou fazendo a falta. O Arthur marcou, o senhor Daniel Elbert de Andrade. Tá bem no jogo, né? Não teve nada que a gente possa falar, nossa, que perigo. É, marcação, tá bem, erro. Os dois cartões bem aplicados, né? Jogadas que foram um pouco mais ríspidas ali, ele acabou marcando o cartão. Até acho que ele não adverte com o cartão amarelo, ele chega junto ali, dá dura quando tem que fazer, está sempre próximo ao lance, inibindo até maiores reclamações ali, muito seguro nas marcações. E um jogo sem grandes deslealdades, entradas mais duras, nem nada, né? Na bola. Claro, teve um ou outro lance aqui, um carrinho ali, ok, mas sempre na bola. Tem mais uma falta do time do Atlético Carioca lá pelo lado esquerdo do campo de ataque. Olha o Vinícius. Fez o levantamento, procurando a entrada da pequena área. Subiu por ali o Jonatas, deu um tapa na bola e tenta ligar o contra-ataque. Olha a bola dividida aqui do lado esquerdo. Tentativa de chegada do Lucas. Foi só arremesso lateral que vai ser cobrado pelo Rodney. Esse que vem pelo meio é o Alan Santana. Fazendo a volta de novo o Alan. Esse número 16 que vinha por aqui era o Renan. Agora acaba ficando para a defesa, tira por ali o Carlos Vinícius. Esse é o Jadson. Tentou um bom drible para cima do Zé Alex, ele se recuperou. Acabou ficando ainda para o time do Brasileirinho. A bola na linha de fundo. Acaba ganhando o escanteio na chegada por ali. O Vinícius. Tá caindo mais um jogador reclamando de câimbras. No time do Atlético é o Zé Alex. Mais um caído aqui. Esticou a perna para fazer dividida por ali, acabou perdendo o lance e na sequência já ficou caído ali reclamando de câimbra. Vai sendo atendido nesse momento. Ali recebendo aquela água que vem do Vaticano, regularmente. Aliás, vem para todos os times de futebol essa água. Né? Litros e litros de água santa que vem do Vaticano. Essa reserva não seca nunca, né? O futebol sempre abençoado. Oh. Mas não é falta não, é escanteio. E é para o Brasileirinho. Para a cobrança o Lucas, número 19, que entrou agora no segundo tempo. Sol volta a brilhar e bem na cara do goleiro Lucas. Olha a bola erguida na área, sobe de cabeça, tira dali a zaga do Atlético. João Vitor tentou fazer o domínio, fez a proteção. E o Jadson veio para cima dele, acabou marcando a falta, o árbitro da partida, Daniel Elbert de Andrade. Ele vai ali discretamente e pede, levanta na orelha do jogador número 7 da equipe do Atlético, o Galvone. Aliás, era o João Vitor que estava ali caído.
Galvone é esse que está disputando essa bola lá na lateral esquerda. Bola acaba se perdendo pela linha de fundo. Só reposição de bola em tiro de meta para o Jonatas Silva. Temos quase 26 minutos desse segundo tempo. Um para o time do Atlético, zero para a equipe do Brasileirinho. É a quartona Série C do Campeonato Carioca para você. Em mais uma transmissão da TV Fergie. Falta. Mais uma. Segundo tempo bem mais faltoso do que o primeiro, ainda que sem violência. Mas é uma faltinha chata atrás da outra, né, João? É, jogo mais truncado, né? O Atlético Carioca adota uma postura mais conservadora, né? Se fecha um pouquinho mais ali e aguarda para tentar sair no contra-ataque. Acabou que não foram tantos contra-ataques assim, tantas oportunidades de sair em velocidade buscando o segundo gol. O Brasileirinho, né, tem a bola, mas não ameaça de fato a meta do gol do Lucas. Ele chega perto ali, mas tem muita dificuldade na hora do arremate, buscar o último passe. O jogo vai ficando à feição da equipe da casa que está ganhando. É o Brasileirinho. Jadson. O Lucas parou, botou a mão no peito, parecia que está tomando uma espadada. Ele caiu dramaticamente e conseguiu pelo menos um cartão amarelo, me parece que para o Renan. Número 16. Mas a queda foi dramática, né? Não sei se a gente vai rever no replay, mas foi. Ele botou a mão no peito, parecia a novela das nove. Ah! No Kill Bill tem uma cena que no final lá dá três toques assim diferente. E... É, não, essa novela das sete aí, essa novela das sete que tem espada e tal. Mas... É. Calabouço para você. Cuidado, hein? Falta. Já está recuperado ali o Lucas. Deus salve aí o Brasileirinho, hein, dessa falta. Lá vem o Lucas. Recuperado da enxadada que tomou no peito. Um, dois, três. Homens na barreira do Lucas do outro lado. Lucas Adriano, número 19, vai fazer a cobrança. Os altos da equipe de branco estão lá dentro. Mas a batida vai direto, ela passou à direita e foi embora. Com algum perigo, mas nem tanto assim para o goleiro Lucas. Reveja na repetição. A bola pegou a curva, mas não a curva que queria o Lucas Adriano. Ela foi embora e só tiro de meta. Tempo corrido 31 minutos. Com a paralisação temos aí 27, 28 quase. Segundo tempo de jogo. Vitória parcial, 28 não, quase 29. Vitória parcial do time do Atlético Carioca. Tem que ser lá atrás, meu filho, tem que ser lá atrás. Está muito, muito, até um metro e meio, o bandeirinha autorizaria. Voltou aqui o Lucas para a batida. Essa foi na laje. Essa foi, aqui em cima na laje. Olha lá, está caindo lá embaixo, ó. Mas tem uma outra bola em campo. E essa está no pé do Jadson. Tentou o passe lá no comando, buscando o Vinícius. E agora contra-ataque com o Galvone. Toca para trás, chegou ali o Cairá. Que agora está caído depois de sofrer a falta. Número 11 do time do Atlético, do time do Brasileirinho. Enquanto tem mais um jogador do Atlético caído bem no meio do campo. Só que agora o Arthur mandou seguir. Se o Lucas e Adriano pegar, vai ser um perigo. Só que a bola correu mais do que ele, foi embora pela linha de fundo. E agora vai, tenho certeza, ser paralisado o jogo para atendimento de mais um jogador do Atlético caído. Mais um lá que está com a mão no peito, João. É, está caído lá do outro lado, lá o jogador do Atlético Carioca. Já estava desde o início do lance, na origem do lance. O juiz passou por ele, fingiu que não viu. E ele permaneceu caído. Agora sim vai recebendo a atenção do árbitro ali, que quer saber o que está acontecendo. Conversando, o que eu posso fazer por você. Pronto, conversa milagrosa, resolveu, levantou o jogador do Atlético Carioca. Já está de pé. Giovani, número 10, escorreu também. Isso dá para dizer, cansado ele está, isso eu tenho certeza. Vem o Renan. Bola tocada pelo Giovani, que estava ali caído agora mesmo. O passe foi aberto aqui na direita para a chegada do Rodney, junto com ele veio a defesa. E só fez a proteção ali o Gerson para que a bola fosse correndo para a linha de fundo em tiro de meta para a reposição do goleiro
Jonathan Silva. Ele não passou para ninguém essa bola, né? Jogou em meio a três jogadores do Atlético, a bola ficou com eles. Esse aí é o João Vitor. Caiu também. Agora tá que cai todo mundo, todo o time do Atlético vai pro chão. Essa tem aí alguma dificuldade na preparação, de fato. É, ainda que seja meio de ano, é começo de temporada para eles, né? É, mas... E o brasileirinho entra num período aí que se tiver um pouco mais de qualidade, pode aproveitar, né? Essa situação do Atlético Carioca, sentindo mais a... Toma do Atlético Carioca precisa de banana, potássio. O desgaste físico, é. Lembra do Guga? Quando o Guga jogava, que comia Guga. Banana? Era por causa do potássio. Tá precisando. O time do Atlético Carioca vai demonstrando aí que, em termos de preparo físico, talvez o ápice ainda esteja muito longe. Tá lá caído, tá voltando. Jogador da equipe do Atlético. Tá chegando ali o número 2. O Rodney para fazer a cobrança e tem um 15 aqui para entrar. Matheus, deixa eu ver aqui, Matheus Fidelis. Número 15, João Vitor ficou? Foi isso? Ficou e já... Olha a bola na área! Tira dali a defesa. João Vitor já rolou ali e ficou pelo banco de reserva, ficou para trás. Já. Tentando de novo o time do Atlético, acabou ficando na defesa. Gerson. Tenta encarar a marcação ali do número 7, o jogador Galvani. Vinícius, Caiá, foi bem contra ele, o Pablo, recuperou o time do Brasileirinho, Caiá de novo, agora chamou para dançar, caiu, o assistente deu a falta do ataque, Caiá chamou para dançar e foi muito bem ali, caiu bem na dança o Pablo, dançou com ele e ganhou a bola, então entrou o número 15, Matheus Fidelis, e vai mais um entrar ainda no time do Atlético Carioca. Daí o Lalita, camisa 18, Lalita. Segundo ele, aí vai sair o Túlio. Vamos acompanhar, confirmar se... Então, Lalita, Giovani foi embora. E lá vem a bola aqui pro lado direito. Mais uma vez com o Caiá. É o Túlio mesmo que vai sair. Caiá domina essa bola, gira para lá, gira para cá, fica de novo na marcação. Não consegue o contra-ataque aqui o time do Atlético. Bola acaba ficando nos pés do Lucas Adriano. Chegou por baixo o Matheus Fidelis, a falta está marcada. Mais uma vez aqui do lado esquerdo, campo de ataque intermediária do time do Brasileirinho, no instante em que o Túlio Maravilha vai sair. Túlio está vindo embora. Peraí, Arthur. Sendo aplaudido. E alguns criticando, alguns vaiando, mas é normal também, né? O Túlio. Né? No instante que. Olha, tem mais um jogador do Atlético caído. O Túlio, com 49 anos, não caiu. Não caiu uma vez, né? Agora ele tá apontando ali. Ele saiu apontando, ó. Tem um candango caído lá, ó. Olha lá. O Túlio, com 49 anos, não caiu nenhuma vez. Agora a molecada do time do Atlético, pof. É, de fato. Lá vem mais um. Carreto pra mais um. E só pra avisar que é a última substituição do time. Não, já foi. Né? Já foi, agora. É. Quem tiver aí, tiver encontrar alguma dificuldade, vai ter que seguir com ela até o final. Ou sair e deixar o time desfalcado. É, o Lalita entrou no lugar do Túlio. O Matheus tinha entrado no lugar do Giovani. E o Renan entrou no lugar do Lucas Costa. Falta pro Brasileirinho. Esse é o Gerson. Como diria Geraldo José de Almeida, Gerson. Tá cobrando a falta. Claramente, pelo posicionamento, deve levantar essa bola na área. A não ser que ele surpreenda o goleiro Lucas e a nós também. Mas pelo montar do ataque do time do Brasileirinho, a bola vai ser erguida na área. Vem o Gerson, sem surpresa. Segundo pau, de cabeça, o toque, a bola vai embora.
Não ia valer se a bola entrasse, porque o Bandeira estava marcando impedimento, João. É, mas o fato é que chegou com muita liberdade, frieza para fazer essa linha de impedimento, e não sei se foi feita com tanta qualidade assim, ou se eles contaram com a sorte do impedimento marcado, porque chegaram dois jogadores com liberdade ali, né? Um errou a cabeçada, outro estava próximo. O Jackson que tocou na bola. É, o brasileirinho chegando. Apertando como pode. Olha o Renan vindo disputar essa bola aqui do lado direito do ataque do time do Atlético. Ganhou a posse de bola para arremesso. Vem chegando por aqui o Rodney para fazer a cobrança. Bate essa bola para o meio, para o Júnior Santos. Ali o Giovani. Isso aí foi o João Vitor. O Giovani está lá. Bola dividida para fora. Luizinho pediu a bola e ela ficou para o time de branco. Ficou para o jogador que era o Gerson. Batida a bola aqui atrás. Saiu jogando o Osmar. Esse é o Gerson. Na balançada ele ganhou. E depois tomou um toque por baixo. É, tá cada vez mais difícil pro Atlético Carioca acompanhar o brasileirinho. Você vê que as faltas aumentam ali, porque o jogador não consegue acompanhar a velocidade do adversário. Opta por fazer a falta para a jogada lá no início. Mas na jogada anterior, essa bola acabou perigando ali na área do Lucas. Vamos ver agora. 37. Olha a bola erguida na grande área. Para ninguém, direto para a linha de fundo. Só tiro de meta para o goleiro Lucas. Vamos nos encaminhando para o final da partida aqui em Itaboraí. O gol foi no primeiro tempo. Um para o time do Atlético Carioca. O Lucas Costa fez de cabeça no finalzinho. 44 da primeira etapa. 0 para o time do Brasileirinho, que vai dominando em termos de posse de bola essa segunda etapa. Mas não consegue complementar a gol em vários momentos, sequer para dar risco para o goleiro Lucas. Tem mais posse, tenta chegar, até sofre faltas. Mas quando tocou de cabeça agora no último lance, estava impedido. Olha o Lucas. Lucas Adriano. Vem aqui pelo lado esquerdo. Encara a marcação de dois jogadores do Atlético. O Renan fez o último toque. E a bola acabou saindo em arremesso lateral. Mais uma vez para a equipe branco. Lucas faz a batida. Desviada para dentro. Chega por ali o número 5. Júnior Santos e tira essa bola. Seu Giovani. Bom drible. E a 0 Galvani. A bola acabou ficando para a defesa do time do Atlético. Perigoso. Giro ali atrás. Acabou fazendo a volta ali o Gerson. E a bola acabou sendo colocada para fora. Marcada a falta. Sem nenhuma pressa para bater o time da casa. O time do Atlético Carioca. Zé Alex dá um bico nela. Lá na frente chega dividindo o Lalita, que acabou de entrar. Esse número 11 é o Caiá. Tentou o passe na frente. Buscava a chegada em velocidade do Gerson. Mais uma vez o número 4, Pablo. Bem a zaga do time do Atlético. Esses dois não caem. O Pablo e o Zé Alex. E não tem perdido as bolas que tem chegado para dividir. Sim, boa dupla de zaga ali. O Alex até se arriscou batendo falta lá na frente. Talvez os únicos inteiros ali no time do Atlético Carioca. E que vem ajudando a salvar até agora essa vitória por 1-0, né? Porque o restante do time com muita dificuldade em dar sequência nas jogadas. Agora de novo, o Pablo perdeu na primeira. O Zé Alex ganhou na segunda. Vem aqui pelo lado direito o Rodney. Um pouco mais do meio para o Giovani. Rodney mais uma vez. Domina com alguma dificuldade e perde essa bola. Lucas, entrou bem esse rapaz no segundo tempo. Giovani. Carlos Vinícius. Tocou essa bola na frente para o Jadson. Tentou balançar de novo. Muito bem o Zé Alex tirando essa bola dali. Vamos nos encaminhando a 41 minutos. Canta o torcedor do time do Atlético, que vai vencendo por 1-0. Olha o Lucas. Um levantamento meio chute. Um chute meio levantamento.
Ficou reclamando o Jadson lá dentro, ele queria esse passe, João. É, jogou a bola no bolo ali, né, o Lucas Adriano. Tentou levar esse perigo ali ao gol adversário. Fato que não vai conseguindo penetração. Pode tentar esse chute de longe, arriscar essa bola de curta, média distância para testar o goleiro Lucas ali. Está tranquilo nessa segunda etapa. Não teve muito trabalho, apesar do brasileirinho rondar a área dele o tempo todo, nessa segunda etapa especialmente. Mas vai esbarrando nas próprias limitações até agora a equipe visitante. Tem a bola, tem o domínio territorial, pressiona até a intermediária adversária, mas não consegue, de fato, levar perigo ao gol adversário, não consegue sequer uma chance clara de gol para poder assustar a equipe da casa. Capitão Vinícius vai fazendo o arremesso. Essa bola aqui com o Lucas, ele foi pressionado, Lucas Adriano, a falta está marcada. Falta em favor do brasileirinho. Vinícius deixa essa bola um pouco mais atrás. Quem vai fazer a cobrança é o Carlos Vinícius. O Vinícius de Aguiar deixou para o Carlos Vinícius. Esse é o Jackson. Jackson vira essa bola lá na direita para a tentativa de velocidade do Gerson. Ele queria primeiro falta, depois escanteio. O Bandeira não disse nem sim para um, nem sim para outro. Só tiro de meta. É, não arrumou nada ali, né? O Bandeirinha apontou para a área ali, marcando tiro de meta. Todos cobrados ali já há algum tempo, né, pelo Pablo. O goleirão está abdicando ali, não sei se está com algum problema, mas o Pablo cobrando todos os tiros de meta a favor do Atlético Carioca. É, a gente viu ali, a turma não sai ali daquela privilegiada visão do segundo, do terceiro andar, quarto, quinto e lá em cima na outra varanda. É, na cobertura lá, na, né? Na cobertura a gente já viu. No primeiro tempo tinha um de sunga do lado de cá. O Alzeirão mais. Agora tem um Maracanã mais aqui, o Alzeirão mais. Com direito à piscina. Não é fraco esse Alzeirão não, rapaz. Você pensa que o quê? Afinal de contas, né, está aqui há muito tempo no centro da cidade de Itaboraí. Estádio Municipal Alziro de Almeida. Bola tocada lá na frente e fica fácil para o Lucas sair e fazer a defesa. Vamos nos encaminhando para o final desta primeira partida da Série C, quarta divisão do Campeonato Carioca, para Atlético Carioca e Brasileirinho. O Atlético vai vencendo por 1-0. Foi a estreia do número 95, do Túlio Maravilha. Aí ficou para a próxima vez, ficou para o próximo jogo, o gol de número 1001. O gol superação. O gol superação. Olha o Rodinei. Adiantou demais, a bola acabou ficando mais para o Carlos Vinícius do que para ele. O Carlos Vinícius só protegeu e a bola saiu pela linha de fundo. Jonatas vai repor essa bola, é mais uma tentativa. Aí na reclamação, quando reclama o técnico Jorge Ney Pires. Posicionamento do seu time. Quase 44. Bola dividida lá pela direita. Cairá acabou fazendo falta. E agora desabou mais uma vez um jogador do time do Atlético. Vamos ver quem está lá caído. Mais um reclamando de cãibras. Acho que é o Galvone dessa vez. Ah não, o Galvone está aqui na frente. É o Giovani, é o 10. Mais uma vez. Já teve o João Vitor. É, vamos ver como é que vai ser o acréscimo, né? Chegando próximo aí o final. Aí a cara do treinador Wilson Diniz, que quer 15 minutos de acréscimo, mais ou menos. Por aí, né? Vamos ver o que vai acontecer nesse... O juizão está fazendo dele ali, pressiona. Árbitro Daniel Elber de Andrade, que continuou bem nesse segundo tempo, né, João? Bem, bem. Assim, o jogo também está ajudando, jogadores disputando na maior lealdade, né, sem lances de mais ríspidos. E a dificuldade dele vai ser a saída. Olha a bola entrando lá pelo lado esquerdo. Lalita acabou finalizando fraco para boa defesa do Jonathan Silva. Agora para o final do jogo, houve uma inversão no ataque aqui do time do Brasileirinho. Olha a tentativa de bom domínio aqui do Regis, ele deu uma, né, deu uma alta categorizada no domínio, mas a bola correu demais e acabou saindo em tiro de meta. Temos já a placa dos acréscimos, João. 4 minutos de acréscimo e vamos até 49 nesse segundo tempo. É o tempo que o brasileirinho tem para buscar um empate. Para completo desespero do time do Atlético, que está caindo pelas tabelas. Fisicamente muito abaixo do seu adversário, o time da casa. Vem o Vinícius.
Cairá, como eu dizia, ele trocou de lado nesses últimos minutos. Ele vem aqui para o lado esquerdo e o Lucas foi lá para o lado direito, Lucas Adriano. Aqui as informações de público e renda. Muito público bem. Pagante, 720 pessoas. Público presente, 423, para uma renda de R$5.600. Muito bom o público, levando em consideração que o estádio tem 900 lugares. Se nós tivermos 720 pessoas aqui, a gente não costuma ter percentualmente isso no Maracanã, por exemplo. É, exatamente. Mas o pessoal comparecendo aqui... Quantas vezes a gente tem 60 mil pessoas no Maracanã, né? É. Ou seja, em termos percentuais, excelente o público aqui no estádio Alzirão. Um minuto e meio pelo que indicou o árbitro da partida, Daniel Elbert de Andrade. Vai terminar a primeira partida de Atlético Carioca e Brasileirinho na Série C, a quarta divisão do Campeonato do Rio de Janeiro. Vem o Brasileirinho. Carlos Vinícius. Caiá. Jogou por baixo, fez bem a tesoura na opinião do árbitro. O número 15. Osmar. Aliás, o número 15, perdão, número 15 é o Matheus. É curioso o Caiá agora nessa segunda etapa, indo para cima da marcação e fazendo as faltas, né? Muitas faltas ele, especialmente nesse segundo tempo ali, vai para cima do marcador e acaba cometendo falta de ataque. Essa deve ser uma das últimas tentativas do time do Brasileirinho para o empate. Passa em profundidade, Caiá não vai chegar, vai chegar a zaga. Vem por ali, é o José Alex. Vinícius recuperou para o time de branco. Lucas não dominou. Ela ficou para o Luizinho. Encarou a marcação, não conseguiu passar e fez a falta, na opinião do árbitro. Está bem do lado dele. Vai terminar o jogo. Já chegamos a 48. Falta um pelo relógio do árbitro. Olha o Osmar. Saiu para o fundo de novo, acabou ficando na marcação. Foi bem para cima dele o Júnior Santos. Deu o corpo para o jogador adversário, não houve falta. Ficou tranquilo para o goleiro Lucas, João. É, teve espaço ali para tentar o cruzamento mais aberto. Acabou ali, tentou arriscar mais um drible. A defesa estava bem postada por ali. Ele ficou fácil para o goleiro chegar, proteger, fazer a defesa e já puxar o contra-ataque. Olha o Vinícius. Lucas. Vem o Brasileirinho. O passe foi para ninguém. O outro Lucas, o goleiro, recolhe essa bola com o pé, faz o tempo passar. Vamos chegando a 49. O árbitro vai consultando o seu relógio, ele está bem no centro do gramado. Olha para os seus auxiliares e manda jogar. O Lucas repõe essa bola em jogo, apita o árbitro. É fim de jogo no Alzirão. Deu Atlético Carioca. Gol de Lucas Costa no finalzinho do primeiro tempo de cabeça. Um para o Atlético, zero para o time do Brasileirinho nesta primeira rodada da Série C, a quarta divisão do Campeonato Carioca. João Oliveira, muito obrigado pela sua participação e até a próxima. Obrigado, até a próxima. Série C do Campeonato Carioca com muitas emoções. Hoje rodada dupla para quem acompanhou na TV Ferge e também na Live Esporte. Muito obrigado a você que acompanhou conosco na TV Ferge mais uma transmissão do futebol do Rio de Janeiro. Um forte abraço para você e até a próxima.